E bora, tá tudo pronto, tá na emoção, já tá na sua tela também o início dessa grande final, desse grande confronto. Eu tô aqui arrepiado, hypado, animado, não tem palavras, Dudu, pra poder descrever o que a gente tá sentindo nessa grande final. Mas depois de tudo isso, né, Gruntar, um grande show de abertura. E agora a gente já vai pro jogo que já aconteceram aqui os banimentos. A Yumi e a Caitlyn não passaram, assim como esse Lucian. A DRX não vai deixar isso pra equipe da T1 e os banimentos de Akali, como previmos também, Sejuani e Ashe por parte da equipe da T1, e veio o first pick de Varus. Escolha aqui que pode até ter surpreendido, né, GSTV? É um campeão que a gente até chegou a mencionar ali durante a nossa análise, mas que a gente ainda não tem certeza do potencial dele, ainda mais a gente colocando ele aqui num first pick. Com certeza é um campeão para já ficar marcado na série, né? O first pick do primeiro jogo. A gente vê também Aatrox e Viego por parte agora da DRX. É curioso que pegou um Varus e deixou um Aatrox passar, o Aatrox que foi uma grande força nesse Mundial. Ele nos últimos jogos acabou ficando um pouquinho esquecido, vez ou outra, Dudu, mas eu acho que continua sendo muito forte, mas olha como vem. Deixaram justamente porque tem um plano para lidar, né? O Yone apareceu como uma possível resposta, ainda há uma flexibilidade, a gente ainda tem que desconfiar até o final se não é o Faker que vai jogar com este campeão. Ele também gosta desses duelistas da rota do meio, e o Sylas, que a gente também falou, assim, junto com a Akali, né? Você até comentou da King Meta que eram os dois, tinha um TF ali no meio também. Será, né? Dudu, tinha... que hoje vem? Não, acho que no meta atual. Ah, não. Dudu, você já cravou. Não, eu tô lembrando de quando era disputa, pô. Ó, o Zeus jogou de Yone 3 vezes aqui no Mundial, 100% de vitória, então... É um monstro. É. Tá jogando muito bem. A gente vê o Ryze sendo banido. Olha, Dudu, só pra não ficar só nessa brincadeira aí com você, o Ryze, acho que ele é uma opção bem parecida com o TF. Sim. E mais realista dentro desse meta, então até por isso que a DRX já bane o campeão. Vem o banimento de Rell também, até um que garantiu essa Renata nas mãos do Kerier, que foi outra das escolhas que veio fortíssima pra eles já na semifinais. Foi um campeão que ele fez muita diferença, um jogador muito bom com essa Renata. A gente vê o Ezreal agora banido e também por último Graves. Daí a resposta chega o Heimerdinger para a rota inferior na mão do Barry. Heimer lá para a parte inferior do mapa para tentar atrapalhar o time da T1, que já tá com a sua bot lane montadinha. Sylas pro Zeca, a gente falou do 100% do Zeus, mas é 100% de Sylas de vitória, 6 jogos pro Zeca. Olha só, vai aparecendo aqui. Tava mostrando ali, agora mudou pro Skyner. Vamos esperar ele confirmar pra gente dizer um pouco mais sobre... Não morde a isca, não morde a isca. É, não vamos olhar. Foi o Lee Sin, então. Vamos ver qual vai ser a escolha também pra finalizar esse draft por parte da equipe da T1. A gente tá falando desse Heimer. Vale ressaltar, o Barry não foi dito, porque tem muita coisa pra se falar sobre essa final. Mas o Barry também é campeão mundial. Ele tem uma skin no jogo. Em 2020 foi campeão pela DK. Então é um jogador que também está acostumado com esses momentos e já traz uma escolha que cresceu bastante de prioridade ao longo desse Mundial. Quero ver quem vai ser o ADC que vai jogar do lado dele. De olho aí para ver a última escolha do time da DRX, que é só o que está faltando para poder fechar a composição. Mostrando uma Sivir, será que fecha? Eu gosto. Lá, né? Acabou fechando essa Sivir mesmo. Até um que fechou com Lee Sin e também com Azir. Então bastante deslocamento, muitas formas de dar desengage para a equipe da T1. E a última escolha veio para essa Sivir, uma escolha que apareceu muito na mão das equipes da LPL, mas que agora vem para completar também depois de muitos banimentos dos atiradores. Teve Ashe, Ezreal, Caitlyn, Lucian. Ficou faltando um pouco das principais opções. É, para muitos essa Sivir não tem espaço sem a Yumi, né? A gente até comentou ao longo do Mundial sobre essas duplas, esses pares que aparecem... Pares que aparecem... Perfeito. Desculpa. Esses pares que aparecem na rota inferior. Mas eu gosto, eu acho que na LPL apareceram algumas vezes essa Sivir sem essa Yumi e deu certo. Quando o time sabe fazer muito bem o setup para essa Sivir conseguir encaixar o dano dela, vale a pena. Também, só para finalizar o draft, Gruntar, aquele banimento no Ezreal, que para mim, com certeza, é a skin que o draft vai escolher caso ele seja campeão. Ô, louco, cravou mais uma o Dudu. É muito característico dele, pô. É um dos principais campeões da carreira dele. Sim. Vocês já estão vendo aí na câmera isométrica desse mapa lindo de Summoner's Rift. Vamos com a gente, chamem seus amigos. É a final do Grande Mundial de League of Legends 2022. Já tá na sua tela. T1 do lado esquerdo jogando de calções azuis, enquanto a galera da DRX jogando de calções vermelhos à direita da sua tela. O que tem nessas runas aí pra gente, STV?
Olha, tá bem dentro do normal, tô de olho também dos feitiços, porque já nas semis, nas quartas de final, a gente viu os atiradores indo pra um teleporte, até às vezes na mão dessa Sivir, mas aqui tá procurar, então eles estão bem mais preocupados com o comecinho, né, com a fase de rotas, que eles vão ter provavelmente uma trocação muito sincera nessa rota inferior. Chama atenção o Varus, né, que ele apareceu com uma opção de letalidade nos jogos desses playoffs, mas pela escolha ali do... Letal Tempo já acusa que ele vai para uma itemização mais clássica desses atiradores, buscando mais. Eu sempre digo que o Varus é muito bom para lidar com quando ele tem uma frontline interessante, quando ele tem ameaças no time dele, para quem tem esse espaço para bater, e com certeza essa composição da T1 foi nessa isso. Uma composição que também, acredito, do que vai jogar escalando um pouquinho mais, né? Até por conta do Azir, que consegue participar bem, sim, das lutas um pouquinho mais cedo, mas que joga bem também o jogo ficando um pouquinho mais tardio. Pro lado da DRX, eu já não sinto que eles tenham o mesmo potencial. A Sivir joga muito bem o final de jogo, mas ela ainda depende bastante de setup, coisa que... O próprio Sylas, não é que ele não escale muito bem, mas chega no grande final de jogo, talvez falte formas dele conseguir fazer uma iniciação. O próprio Viego é uma composição para dar um snowball um pouquinho mais rápido. Ele tem boas opções de roubo de ultimate, para poder utilizar, mas eu acho que essa primeira fatia que está separada aqui, a rota superior, é importante o crescimento do Kingen. A gente falou muito do Aatrox ao longo desse Mundial, porque é um campeão que pode desbalancear muito, principalmente quando começam a acontecer os primeiros objetivos, as primeiras lutas. Então concordo com você, GSTV. Tem que frisar sim numa questão de snowball, e olha só, o Piosik já vai aparecer por aqui. Fake tá relativamente avançado, Piosik dá a cara, vai tentar atordoar! Flash do Faker, a primeira boa jogada da DRX! E o Piosik não gastou o flash dele, então por mais que ele tenha saído dessa, já vai ter que jogar um pouquinho mais recuado. O Oner talvez vai ter que se preocupar um pouco mais do que tá acontecendo perto da região do meio, porque tanto o Zeca quanto o Piosik ainda tem esse flash disponível e podem punir na sequência. Essa sentinela que a gente tá vendo ali das Akominas, o Faker parecia que já tava entendendo que ele seria gankado, por isso que ele tava jogando um pouquinho mais recuando, mas ele não podia só parar de colocar pressão. Então mesmo assim ele acabou tendo que gastar o flash. O Azir no nível 2 não tem como escapar, né, como sair, então não teve pra onde correr. Essa entrada do Owner foi vista por uma sentinela, da RX tá atenta. E o Piosik abandonou o vermelho pra contestar esses Krugs, mas o Zeus tá próximo, o Owner fica por ali. A gente pode ter um 2 contra 1 em cima do Piosik, a T1 vai forçando, botando muita pressão, não quer deixar o Piosik jogar. Mas levou a melhor. Piosik levou o primeiro Krug maior, levou também um dos médios, levou dois menores. Então, pela invasão e pela forma que estava organizado o Zeus chegando, não ficou nada mal pro Piosik. Mas também é uma forma de você, como eu disse, o Faker vai precisar de uma certa proteção sem esse flash disponível, e nada melhor do que você agressivar pra você já ter ali o cuidado com o caçador adversário, pra quem não crie nenhuma jogada isso contra o Sword Lane. Isso aí tá ganhando tempo pro Faker, né? Isso é que você tá falando. Ele conseguiu atrapalhar um pouquinho mais, Piosik tá do outro lado na moita, tentando fazer o seu objetivo. Será que o Oner vai dar de cara? De novo ele foi visto. Então o Piosik faz uma movimentação muito segura, muito tranquila. Tá tranquilo lá, tá de boa. Teve pressão também aqui pela rota do meio. Então o Faker, como o Dudu falou, sem flash, ele tem a vantagem do matchup, um campeão com dano a longa distância, um campeão que se protege muito bem, que é o Azir, consegue pressionar o Sylas, então ele aproveita da pressão do seu caçador. E agora o Piosik, ao invés de voltar pra base, ele vem, faz a inversão do mapa, vai levar ali o aronguejo da parte inferior, enquanto o Owner vem pro azul. E de novo, o Faker tá jogando defensivamente, porque não sabe onde tá o caçador. Piosik vai tentar mais uma vez, flecha atordoamento e diga adeus! Push Blood! Sai pro Zé que ele já trouxe o pagode! Se tem um lugar que a gente vai falar e o Flash vai ser punido, é na grande final do Mundial, GSTV. Não tem como. É uma janela muito forte pra que eles não aproveitassem, e eles vão exatamente quando o Owner não tá pressionando, garantem a eliminação em cima do Faker. A sensação que fica é que o Faker, ele tava sabendo que ele seria gankado nas duas vezes, mas se ele desse muito espaço, ia acabar saindo uma situação ruim pra ele, porque ele ia dar espaço pro Zeca jogar, pro Zeca farmar, e ele não quer fazer isso. E percebe também como a rota dele tá sempre um pouquinho avançada, então realmente ele precisava contar um pouquinho mais com a ajuda. Olha o que o Queria faz. Olha o que ele faz, e é só ele, forçou mais um flash, o Deft vai saindo com esse curar. Tenta na velocidade, escapar, o Owner se aproxima, o Queria também, pegou a lentidão e o abate! O Owner desconta pela T1, no meio tem briga, saiu o Zé contando, o Faker, ele pegou nível 6 primeiro, esse decreto foi do Sylas, e o Faker ainda não tem nível 6.
O Zeca pegou a vantagem de nível, né? Tá descendo aqui também o Piosic, mas boa jogada, consegue a eliminação em cima do Deft. A rota inferior tava bem pareada, a questão do farm. Vale ressaltar que o Zeus perdeu o flash na rota superior também. Assim que a gente tava comentando da jogada do meio, aconteceu também do Zeus flechar pra não sofrer ali a ofensiva do King. O jogo tá frenético. Muita movimentação, né? Os caçadores que estão proporcionando muito isso. O Owner na rota inferior, o Piosic também sempre fazendo essa sombra pra rota do meio. E agora é um momento que a gente tá se preparando pros primeiros objetivos. Então, por mais que tenha tido muita coisa, agora tende a ir pros objetivos. Olha a jogada do Queria. Ele primeiro cancela o escudo de feitiço do Deft, em seguida puxa ele pra torre, toma um ataque da torre e vem o Owner. O Deft ainda tenta e tenta bem, porque ele força dois flashes adversários pra acabar sendo eliminado. Mas o Queria é muito bom, a jogada que ele faz. O Deft não tava esperando nem um pouco tomar essa play. Foi eliminado na sequência, agora a DRX vai aproveitando, vai fazendo esse dragão, mas tem contestação da T1. Quem é? Quem é que tá lá contestando? Ah, quem é? É ele, meu amigo. Queria muito pegar esse dragão, será que vai dar alguma? Vem chechando na flecha! Roubou! Olha a flecha! Pega o dragão, até um rouba o objetivo! Muito bem jogado pela rota inferior da T1. Queria tava ali, tava pegando informação. E o Gumayu se aproveitou, usou muito bem os seus recursos. Garante esse roubo, já coloca esse objetivo na conta da T1. O Piosic gastou toda essa movimentação dele com sentinelas, com visão. E a T1 respondeu muito bem. Dano muito alto que deu essa flecha do Varus, então realmente ainda com o golpear que não estava nem aprimorado do Piosic, ficou difícil para ele disputar com a flecha, um timing muito certeiro do Gumayushi. E aí o primeiro objetivo dessa série, dessa grande final, acaba sendo roubado. É apenas um dragão das nuvens, mas para a moral da T1, que estava vendo o adversário fazer objetivo, isso já vale muito. Cara, e o time da DRX está conseguindo botar o Owner no radar completamente o tempo todo. O caçador do time da T1 está sendo visto, está sendo monitorado. E é um ponto importante da partida, porque 8 minutos e 6, você vê que a DRX já inicia o Arauto. A DRX está aproveitando muito bem esse momento, sempre colocando visão antecipada e depois indo com a pressão para os objetivos. Mas, de novo, a T1 vai contestar. Vai ter peleja, porque o Owner já joga aquela onda sônica, mas ficou vendido. Ele tem que sair com o Pepe com a ajuda do Fake. O Zeus está ali contestando. O Arauto vai sendo feito. Está com a vida bem detonada. Será que vem o Owner? Consegue golpear, mas ele é atacado. Saiu o decreto. Chegou o Queria junto com o Zeus. Eles vão focando a backline. O Zeca ficou para trás e é eliminado. Zeus tá no meio da DX, mas ele tem que voltar. E a galera da T1 vai protegendo o objetivo, não deixa o adversário pegar o buff. A T1 não vai deixar nada de graça pra equipe da DRX nesse jogo. Eles sabem do tempo da composição, sabem que todas essas jogadas vão atrasando o jogo da DRX e vão colocando a T1 cada vez mais dentro da condição de vitórias dessa composição, que, como já disse o GSTV, precisa escalar, vai crescer muito bem no jogo e eles ainda garantem um abate. A boa notícia é que, pra quem tá torcendo pra DRX, é que o Deft não participou disso, ficou pegando recurso lá embaixo, porque ele já tava um pouquinho atrás disso. Olha, que bom que os jogadores da T1 foram passar ali em cima do Arauto, porque eu não sabia dizer quem tinha levado aqui no golpear. Ficou bem em cima pros dois jogadores. E essa luta ainda acabou ficando um pouco barata, viu? Porque a iniciação que teve a T1 foi muito bem executada, teve uma boa chegada também do Queria. Essa ultimate, numa situação assim, acaba conseguindo ter muito controle no time adversário. E deu pra ver como fez total diferença a DRX. Saiu vivo, mas saiu sem objetivo. E pra um time que quer snowballar, você não tá conseguindo os primeiros objetivos, já não é aquela coisa, você já não quer, não tá tão feliz. E o Faker nessa volta conseguiu uma barricada. O Deft, apesar de ter corrido um pouquinho atrás do farm, ele também não conseguiu barricada. Tá na pelinha ali a vida da torre, a vida daquela barricada, que seria importante pro Deft, pra DRX, que fez toda essa movimentação. O Deft perdeu muito do timing que ele poderia aproveitar com essa campanha, com aquela jogada que ele foi sozinho. Claro, méritos totais do Queria de ter construído aquilo pra cima dele, mas isso atrasou muito o jogo dessa CV. E o Faker sabe, ele tá ciente dessa movimentação aqui. É o tempo inteiro pra cima dele. Toda hora que o Piosic some, ele sabe que tá chegando perto da rota do meio, tem controle de grupo do próprio adversário, os dois têm flash, então o Faker tem que ser cauteloso. Aí cai um pouquinho no que o Dudu tava falando no início da nossa transmissão, porque o Faker teve muito esse papel no time da T1, chamar o adversário, chamar a responsa. Deixa gankar o Faker, pode gankar ele, ele vai ficar vivo o máximo que ele puder. Só que dessa vez ele morreu, Dudu.
Pois é, não é sempre que ele também vai conseguir sair vivo dessa, mas perceba quanto o time da DRX se preocupa exatamente com o que tá acontecendo na rota do meio, mas aí você já vê a vantagem pro Guma, você já vê o Zeus pressionando o tempo inteiro essa rota superior, então todo o espaço que o Faker chama abre pros seus companheiros para que eles possam aproveitar essa vantagem, e de novo, a composição da T1 se beneficia com o crescimento, e eles já estão à frente nesse momento. Uma coisa que tem aqui é que o Lee Sin não tá achando jogada, não tá achando muito espaço. Tá sendo bem lido, né? É, ele até poderia jogar dentro da selva do Piosic, mas esse Viego, que já tá um nível na frente, já tá um pouquinho melhor itemizado, tem mais farm, ele vai conseguir bater de frente com, ele, com o Lee Sin. E por mais que as rotas da T1 estejam conseguindo fazer uma certa pressão, quando chega o Piosic, eles têm que recuar. Então não tá uma situação muito agradável pro Owner jogar, e de toda a composição da T1, pra mim é o campeão que tá mais triste de ter que ficar escalando, porque chega no meio de jogo, ele fica muito mais frágil. Vem agora junto com o Kenia para tentar essa invasão, tentar essa movimentação a favor do time da T1. Vai tirar a sentinela e toda a visão que a DRX tinha nesse ponto. Deixa uma própria sentinela eles por ali. Colam com o Guma. Se a gente for dar uma olhada na situação lane a lane, o torcedor da DRX tem que tomar um pouco mais de cuidado e atenção na parte inferior. É, o Guma abriu muito espaço de farm. Agora vem a contestação da DRX, dessa vez é a T1 que inicia o objetivo, vamos ver se vai ter roubo. Vamos ficar de olho, a baderna tá armada por aqui, amigo. A T1 desceu pelo rio, o dragão tá quase eliminado, ficou com o Owner mais uma vez, ele vai tentar sair vivo. Passa a onda da Renata, travou todo o time da DRX, que não consegue o engage, e o Zeca experimentou a flechada do Guma, que tá doendo. De novo, uma grande jogada do Kerim, usou bem o seu recurso para não dar nem chance da equipe da DRX de conseguir efetivar esse roubo. A T1 já abre aos 12 minutos, esses bons objetivos, já tá ali bem encaminhada e a alma é boa. Já tá na frente nos dragões, a gente vê agora essa alma do oceano. A gente viu também que o primeiro arauto não ficou pra ninguém, então por isso a gente até tem muitas barricadas no jogo. E o Zeus agora aproveita pra levar mais uma aqui a favor na rota superior. O Queria é obrigado a gastar o flash pela chegada do Piosic. A gente vê, na rota inferior caiu uma aqui da T1, no meio a T1 levou duas e no topo levou um jogo de poucas barricadas, por isso o ouro também não tá saindo muito elástico, e ainda é aquela coisa, de composição, a T1 tá feliz em escalar, mas é um jogo que vai chegando num ponto aqui do mid game, a gente vai chegar pra um segundo arauto bem igualado. Já esteve, eu só queria complementar um assunto que você trouxe sobre o papel do Owner e como ele tá triste nesse momento. Tá triste. Eu acho que a gente tem que levar em consideração também a prioridade de draft que foi dada para cada jogador. O Owner, ele sofreu os banimentos de segunda fase, ele não teve prioridade de escolha do caçador, ao contrário do Piosic. A prioridade da equipe da T1 foi justamente a rota inferior. Então eu gosto de olhar para esse cenário, lembrando da prioridade que foi dada para cada time. E, pelo menos para a rota inferior, tá fluindo muito bem. Já pro Piosic, não sei se é o grande, tá sendo a grande diferença até então pela prioridade que ele teve no draft. Então você tá dizendo que às vezes o Owner tava triste desde a hora ali da apresentação do Lil Nas X, que ele já sabia, né? Desde ontem, né, Real? Desde ontem. Eles combinaram esse draft ontem. Chegaram pra ele e falaram assim, cara, você não vai ter prioridade, ele já chorou no banho. Vou ter que te lembrar de uma coisa, mostraram ali um Skarner. Eu acho que se qualquer um que mostrasse o Skarner, eu já estaria triste também. Ele podia estar mais triste ainda, inclusive. Exatamente. Você gosta do Skarner, Gurutai? Você? Não, não gosto não. O lance é que a galera faz bandana e acabou, Skarner. É uma jogada. Uau, mas você obriga eles a fazer. Você tá falando do Piosic? Você tá falando do Piosic, mas ele pegou o abate no meio ali. Tirou o flash não. E pegou o abate contra o Fake. Não tô dizendo que ele não tá jogando bem. É que eu acho que é esperado que o Owner não fosse ter uma partida com tanto destaque, porque não foi priorizada a escolha dele. E eu acho que dentro disso ele ainda tá fazendo um bom papel. Tem um muito mais cedo nesse arauto. Já chegou. O time da DRX vem fechando pra poder contestar. Até o Deft tá aqui, então eles vão tentar brigar. Ou eles queriam brigar, porque já foi feito o arauto. O King vem fechando, não tem como. O Owner sai com esse buff. A T1 na frente mais uma vez. O time da T1 tá conseguindo conquistar centímetro após centímetro, espaço cada vez maior dentro de Summoner's Rift. Ô Dudu, e esse Heimer? Saindo aí de uma fase de rotas que ele não conseguiu deixar o atirador dele à frente, não conseguiu ter tanta pressão. A gente já viu jogos de Heimer sendo muito punido no mid-game. Quando você tem um adversário que consegue colar pra cima, como é o Yone, então é um momento que o Barry tem que começar a tomar cuidado. Eu sempre digo que grandes jogos, grandes séries como essa são definidas em detalhes. E aquele abate do Queria, não foi do Queria, né? Mas que começou, mas foi do Queria, né? Pra cima do Deft, mudou muito o panorama desse jogo. Desde aquilo, a T1 domina os objetivos, domina as rotações. Era
nesse momento para DRX estar fazendo essas ações, só que você perde o time, abriu-se uma diferença já na rota inferior, então esse detalhe tá pesando muito para a equipe da DRX. Ó, foi mal, 15 minutos de jogo, 16, para mim já tá sendo espanco, essa primeira partida a T1 tá espancando. Pode olhar rota a rota, amigo, tudo que aconteceu, a T1 tá espancando. Para mim, a DRX ela teria que mostrar que o jogo tá saindo do esperado de todo mundo, do favoritismo, e não tá mostrando. Por enquanto é a T1 jogando o jogo deles, tranquilos, com a composição deles. O Guma muito maior do que o Deft, né, na questão do farm, mas que nas lutas, os objetivos foram todos da T1. Mas agora eu vou pro outro lado. Vai lá. A DRX chegou até aqui se superando, tendo partidas que você olha assim e você fala, vai ser 3-0, a DRX tá fora. E aí os caras voltaram, os caras viraram, os caras se recuperaram. Eles brigaram contra tudo, contra o inibidor voltando. Não, é isso, a resiliência desse time. Tá aí. O que eu acho é, independente do que aconteça no primeiro jogo, a gente vai ver a DRX brigando de igual para igual no segundo, no terceiro. Enquanto eles tiverem chance, eles vão estar dentro, vão estar focados. Porque se tinha um time que tinha motivo para tiltar nesse Mundial e não tiltou, foi exatamente a DRX. Então vamos acompanhar o que eles conseguem fazer nessa série e por que não nesse jogo, que eles já estão atrás com uma composição que vai ser complicada. A DRX tem ferramentas para jogar late game, vai? Essa CV, tem, por exemplo, tem, sim. É muito tem. Forte. É tem. Que a T1 tem mais, né? Justo. Eles têm uma execução mais difícil, a DRX. Então é nesse ponto que acho que a gente sempre bate, sempre fala, esse dragão agora não é a alma, mas é ponto de alma. Então pesa. Aquele primeiro roubo começa a ser sentido agora. Aquele primeiro roubo vai pesar agora. Você vê que o time da DRX já bota o pé no rio. Eles tentam dominar a visão e não se atrapalhar com o avanço da T1 pelo meio, que solta inclusive esse Arauto. Então a T1 vai querer ganhar espaço, vai querer levar essa torre. O Owner fica por ali, junto com o Guma. Arauto armou! Pega a torre! Demorou pra sair esse pé, pelo amor de Deus, o Arauto fez aquela parada dramática aqui. Ele tava gente. Te testando, Gorutai. Eu não pestanejei, fui até o final. Tem agora a briga pelo dragão, o King vem chegando pela parte inferior, ele queria um flanco, mas vai dar de cara com o Kerico, Guma! Olha a DRX pra cima com tudo! A onda da Renata parou um pouquinho ainda assim, o Queria é eliminado e a T1 sai no prejuízo! Mas eles respondem rápido com a eliminação em cima do Zeca também. Então, no que era um pick-off, no que era um erro de posicionamento da T1, já tá igualado. E a gente vê que o Deft não tá tendo espaço. O Faker tá muito bem zoneando ele por ali. Mas a eliminação mais pesada foi contra a DRX, certo? Sim. É pior você perder o Zeca, o Queria fez o dele ali, ainda conseguiu auxiliar nessa eliminação. A gente vê também a T1 colocando pressão na rota do meio, os dois caçadores são saudáveis. Então ainda dá pra ter uma disputa no próprio golpear. Tem chegando o Zeus por aqui, ele pode tentar sanduichar o time da DRX, será que o Zeca vem fechando? O Zeus por enquanto vai dando um baile, mas contra toda a DRX ele tem que dar aquela recuada. Enquanto isso a T1 vai fazendo o dragão, tá praticamente feito. É ponto de alma pra T1 se eles confirmarem, tá lá garantido. Olha o Faker vem fechando pra cima do Deft, o Zeus tenta cercar, vem um belo ultimate. A T1 tenta atropelar e garante a eliminação pra cima do Deft. Por enquanto saiu barato pra DRX, que agora bota o rabinho entre as pernas e vaza do bot. Mas eu não entendi essa jogada, porque a DRX tava contestando numa desvantagem numérica e o teleporte do Zeca foi na torre super recuado. O Faker! Decreto pra cima do Baron e consegue a eliminação, pula pra perto do Queria. A T1 vem fechando e nesse espanco eles vão atropelando a galera da DRX. Saiu o Piocic no milagre, o Owner sai do jeito que pode, o Guma não conseguiu encaixar o ultimate, por isso acaba o Owner sendo eliminado, fica a briga, olha o Zeus, vem na katana tentando levar o dele, foi pra cima do King, garante o abate, Zeke é obrigado a fugir, correr do jeito que a DRX pode. Como que o Faker e o Guma não morreram depois de tudo que aconteceu aqui? A T1 cria uma vantagem muito grande, fica no ponto de alma, ó, aqui acabou. Que isso, Dudu, vamos com calma, ainda tem jogo pra DRX, eles não conseguiram ainda estruturar uma teamfight e pelo menos eles responderam agora a essa investida, essa entrada na selva, porque peraí também, se eles deixam o Faker fazer o que ele fez, essa entrada na selva não fazem nada, aí moralmente eles somem na partida, porque a T1 tá jogando do jeito que quer pra cima do adversário, olha o teleporte. Sim, lá na rota do meio. Ele quis a wave, ele não queria. Ele guivou o dragão, só que o time não.
já tinham locais pra ele fazer esse teleporte pra participar dessa briga. Sim. Então, assim, a DRX se colocou numa posição de desvantagem numérica e o cara que tinha TP não chegou ali pra participar. Pra mim, um erro de comunicação e segue as ações do jogo. O jogo não para, a briga continua acontecendo. O alvo é o Piocic, ele foi abatido. Barry ficou pra trás, também eliminado. Até um domina o território, vai fazendo o que quer em todas as jogadas e já inicia o Barão. É Barão agora, não tem o caçador, o time da DRX tem 3 jogadores vivos, mas não tem nem como chegar pra disputar a visão, ainda mais contra o ultimate da Renata. Pode cravar. A T1 aproveitou muito bem todos os erros da equipe da DRX e cresceu muito em cima disso. Eu realmente acredito que essa partida já está muito encaminhada para a equipe da T1. A DRX não chegou perto de bater nos seus picos de poder para poder contestar, para poder tentar fazer uma teamfight. E agora, quase já tendo 2 itens fechados, 4/1, esse Varus também já está com a sua itemização avançada. A equipe da T1 está muito mais forte no momento. E olha o Zeus. Zeus ficou pra briga, 1-2 contra 2, o Faker vem fechando, a primeira eliminação já saiu, o Zeca agora tem que lutar sozinho, ele usa o decreto, não pega em ninguém, e o time da T1 quer pegar outro abate. Tem o Piocic se aproximando, mas ele não deixa fechar. O Zeca ainda vai fugindo, tentando escapar, mas tá muito difícil pra ele. Faker garante a eliminação. A T1 cria mais e mais vantagens, o Piocic também encontrado. Virou bagunça, meu amigo. Acabou o respeito. Até um pega bate em todo lugar do mapa. 2-1, 2-2, mano a mano. É tudo deles. É tudo da T1. E eles vão aproveitando muito bem esse barão. Olha só o power play já passando dos 4 mil com a destruição dessa torre. Beirando 5K de vantagem. A DRX agora depende de um erro muito grande da T1 para voltar nessa partida. Spoiler, não vai acontecer. A T1 tá com tudo, vai levar já o primeiro inibidor aqui pela rota superior. Eles têm dentro de 1 minuto e 25 a alma do dragão do oceano, que é um dragão também muito forte. TP. Uma vantagem numérica agora. Ainda não tem o Piocic, pode ser ainda um 4x4. Última cartada do time da DRX. O Zeca rouba. Olha o ultimate do Zeus. Baixo. De olho na movimentação da T1, que vai tentar sanduichar com esse Lee Sin chegando por trás. Não foi. Pipocou. DRX pipocou. Não acredito. A última cartada... Tentei hypar, né? Veio. Esquece. Deixa quieto. Jogo 2 sai pra isso. Né? Desmarcaram o rolê de última hora, não apareceram por ali. Mas também seria pra perder de uma vez, né? Porque... Foi. Nesse momento não tem como a equipe da DRX lutar contra a equipe da T1. E a T1, de novo, é uma equipe que desde o início do ano pegou uma vantagem, puniu um erro, eles snowballam de uma maneira extremamente efetiva. E olha só no ao vivo, mais briga. Mais briga, porque o dragão tá disponível, o Kerin já foi eliminado. Olha a galera da DRX, 2 abates importantíssimos. Coloca a T1 em desvantagem pra sua alma! A T1 não tava... Talvez a T1 não tava esperando. É, porque o inibidor tá aberto, os Supermin não estão entrando na base. Vou só segurar. E a DRX simplesmente foi à frente, mas olha o Faker, destruindo a base. Olha o Faker onde tá, levou a torre do meio do mapa, o Zeca chega por ali, o dragão vai nascer agora, o que a DRX vai fazer? Eles vão tentar completar o objetivo, mas o Owner tá aqui. Junto com o Guma, ameaçando esse dragão da DRX. Os dois se posicionam. Vem a flechada pra cima do Barrel. Tá lá o dragão. Agora sim a DRX consegue fazer. Impede a alma da T1. Uma boa jogada. A DRX pelo menos contesta. Não. Perdeu o inibidor. Não, mas... Eles podiam estar perdendo o jogo se não tivessem conseguido essas duas eliminações. Então garanta essas duas eliminações, não deixam a alma por parte da equipe da T1, mas agora tem toda a base para se defender e a T1 simplesmente vai poder gerenciar pela rota inferior o avanço final nesse jogo. Nessa hora, essa jogada trágica da DRX ainda foi boa. Sim. É justamente o que você falou, Dudu, impediu a derrota nesse momento que já era iminente. Uma alma do Dragão do Oceano seria muita coisa, mas mesmo assim a T1 é muito esperta, não ficou perdendo tempo aqui, levou o inibidor da rota do meio, ainda fez pressão que se por pouco a DRX se descuida, poderia ter tomado mais um roubo de dragão, e agora a T1 vai pra cima pela rota inferior. Olha o Owner fechando, o dano veio, mas o Insec não. E ainda assim o time da T1 vai detonando a torre. Essa T2, ela vai pro chão! Piocic ficou pra trás, tem o teleporte da DRX agora, fechando por aqui. Passou a onda do Queria, travando o King, obrigando ele a chegar fugindo. É o teleporte que você chega meio arrependido já.
Pois é, chegou pra fazer número, mas quase que saiu batendo nos seus companheiros ali. E, de novo, a DRX tá numa situação, quando um time tá muito na vantagem do outro, como é a situação da vantagem da T1 pra cima da DRX, é o que a gente fala que são escolhas impossíveis. Perfeito. Você tem que simplesmente ver por onde você vai perder menos e tomar aquela decisão. É o que a DRX tá tentando fazer no jogo, eles vão correr esses riscos, vão abrir espaços que não tem o que fazer. Se eles ficarem esperando ou tentarem jogar o que a gente chama de standard nesse momento, eles simplesmente vão ser engolidos pela diferença de pico de poder. Mas ainda a gente tem um ouro que dá pra respirar. Não tá uma coisa assim também tão definitiva, a gente já viu jogos piores sendo virados, mas é aquilo, depende muito de um erro da equipe da T1, e é nesse ponto que é o mais difícil de acontecer, porque eles continuam, eles voltam pro mapa, eles se impõem, eles já levaram todas as torres de fora da base, estão agora fazendo uma pressão pro Barão. Se alguém da DRX se descuidar, vira o Barão, só que se mais gente se descuidar, acaba o jogo. O problema é esse, olha o tempo de volta dos inibidores, olha o tempo que falta pro Barão nascer. É uma situação muito complicada, a DRX precisa correr riscos pra tentar minar as forças, garantir uma eliminação em cima do Owner, talvez, pra que eles tenham receio de executar esse objetivo, porque só nas levas de Super Minions, a T1 já tá querendo uma pressão muito grande na base. E o Faker tá aqui agora, pra controlar o território 20 segundos antes do Barão aparecer. A DRX, pra ganhar esse jogo, precisa de uma mágica, mas não é uma simples, não. Coelhinho da cartola não vale. Tem que tirar um dinossauro da cartola, o time da DRX, pra tentar virar essa partida. E nem existia cartola na época dos dinossauros. Você vê a dificuldade. Pois é. Olha a T1, Kukeria e o Owner se movimentando. A DRX, eles tentam manter um posicionamento, tentam manter uma visão, mas tá muito difícil. A T1 já começou o Barão, a DRX sabe disso, mas tá difícil contestar. Tem que vir o roubo milagroso e não veio. Não veio. Muito complicada a situação da DRX. Vai começar a assistir agora mais um avanço da poderosa T1, que conseguiu já anteriormente abrir os dois inibidores. Vai nascer o inibidor lá do topo e vamos acompanhar como que a T1 vai organizar o time agora. E esse time não para. Eles não para. Parece que tiveram um momento ali do dragão, eles não voltaram pra base. Não é aquele time que toda hora reseta, volta. Eles fizeram um barulho e não estão assim, ah, vamos resetar, vamos comprar. Não. Fizeram o Barão e voltam a fazer pressão, só se posicionaram pelo mapa. Tem três jogadores agora pela rota inferior, o Faker na rota do meio, o Zeus na rota superior. Muito difícil, agora vão sufocar a base da DRX. Cara, eu já falei isso algumas vezes ao longo desses playoffs, como eu gosto do meta atual desse Worlds. É o tempo inteiro, esse jogo não parou. A todo momento tinha luta, tinha movimentação, tinha objetivo acontecendo e continua, não tem espaço, Gruntar. Olha como o time da T1 arma jogada, o Zeus tá lá pelo topo, tentando levar o inibidor, enquanto o resto da galera vem fechando na parte inferior. Você vê tudo no super zoom invertido aqui do Mundial. Faker, inclusive, avançando pelo meio. Zeus limpa a onda de Minions, o King tá por lá pra tentar se defender, enquanto o Guma vai trazendo a onda de Minions. O alvo é a torre e ela vai sendo detonada. Saiu o ultimate do Guma, acabou usando o escudo Deft, conseguiu escapar dessa. Só que a torre caiu e o inibidor vem na sequência. Lá no topo, o Zeus também tá levando dele. Então a base da DRX tá em frangalhos aqui. Três inibidores destruídos e a equipe da T1 recua. É muito difícil você lidar com uma situação como essa. E agora a T1 vai capitalizar toda essa vantagem e deve voltar para garantir a finalização do jogo. Quero aproveitar o momento e propor aqui uma discussão da gente dificultar a vida do Skit na escolha do MVP. Pô, pois não, quem que você acha que é? Eu gostei bastante do Kiri, e você? Eu acho que é o Faker, né? O cara é um monstro. Fala um terceiro aleatório aí, Gruta. Os Zeus pela pressão. Nossa, que bem, né? O Owner também se recuperou bem ao longo do jogo, né? E é esse aí. Dragão aí que é a alma da T1, tá? Precisa de mais uma vantagenzinha? Não o dragão... precisava nem disso, é. Né? É que eram uns três inibidores, só que o do meio resolveu voltar. Então agora são dois inibidores abertos e a T1 só tem mais uma rota pra avançar, mas a gente vê a facilidade que eles tiveram pra avançar agora. Quem diria que o inibidor voltando pra DRX, né? A T1 viu aquele inibidor voltando ali, Dudu, e falou assim, não, calma aí. Tá meio perigoso. Vamos fazer esse dragão e garantir a alma, porque o inibidor voltou, tá perigoso. Não, então usando o TP aqui pra já destruir, esse inibidor é o próximo alvo da T1. Mas olha a DRX, tá armando um flanco, tentando uma arapuca pra pegar o time da T1. Só que eles são malandros, eles vão avançando devagarinho. O Owner vai checar aquela moita, viu o King, viu o Barrel. Enquanto isso, o Zeus vem fechando, pode ser o último ultimate, vem fechando o time da T1, colocando a DRX pra correr. O Rabinho tá entre as pernas, tô vendo daqui, eles não tem como fazer engage, vão tentar se defender dentro da base com as últimas duas torres.
é o momento de tentar encontrar o engage e esperar algum erro, mas a TU não costuma errar nesse momento. E ele vem avançando com uma avalanche de Super Minions. A TU vai colocando pressão cada vez mais, vindo pra cima. O Zeca tentou o engage, o Owner brilha pra ganhar invulnerabilidade. Enquanto isso, a torre vai sendo detonada e a TU vai acelerando o jogo. Eles querem finalizar agora. De olho na DRX, que vai tomando um pouco e atrás o outro. A vida muito detonada. Cai a primeira torre. O Zeus vai fazendo a linha de frente. A DRX não encontra o engage. Vai sendo oprimida sem poder responder. Enquanto os Minions vão avançando. Cai mais uma torre. Não tem engage da DRX. E a T1 vai destruindo cada estrutura. Só falta a estrutura final para T1 poder destruir. Vem chegando o Zeus. Vem chegando o Guma. Queria e o Oni se posicionam. Zeca! Belíssimo ultimate, mas passa a onda da Renata. Ninguém da DRX consegue fazer nada. E a T1 vai levando tudo e todos. GG! Vitória da T1! A T1 coloca um passo em direção ao título do Mundial 2022 numa ótima partida. Aproveitaram os erros dos adversários, puniram quando tiveram essa oportunidade e criaram uma vantagem que não deu para a DRX lutar. Um jogo muito dominante da T1, vai colocar à prova toda a possibilidade de recuperação que a DRX mostrou durante esse Mundial, porque essa primeira partida, Skit, domínio total da T1. Realmente, Gruntar, começou com uma jogada boa da DRX, que eles conseguiram um gank no Faker na rota do meio, que não é algo fácil, não é algo comum. Mas depois disso, acabou. Foi basicamente isso daí. Daí o Deft ficou na rota inferior, tomou um baile do Keri, um outplay danado. Com... A gente pensou, pô, se vir não vai nunca tomar o puxão da Renata. Mas o Keri deu um jogo mental no cara, jogou as duas habilidades uma em cima da outra. Conseguiu estourar o escudo, puxou ele de volta, conseguiu o abate. E depois disso, Napon, só deu T1. Sendo que fez ele tomar um hit da torre naquela play ainda, né? Mas já vem de novo aqui, replay, abre a final com o Faker morrendo, GSTV. Abre esse primeiro gank que tira o flash, depois vem um outro logo em seguida que consegue esse abate, mas a T1 não sentiu nada disso, não se importou e voltou pro jogo, todos os cinco, muito bem. Eles sabiam que a pressão era mais na rota do meio mesmo, que era onde tinha talvez mais condições de gankar, até por conta do campeão que eles tinham, por conta de ser esse Sylas, as outras rotas eram muito mais difícil deles terem um setup para conseguir aproveitar o caçador do, né, com o Viego. E quando chega nos objetivos, aí que começa também a desandar, porque tem o primeiro dragão roubado, aí o Arauto eles levam, mas não conseguem pegar o olho do Arauto, então ficou bem difícil pro time da DRX nesse comecinho, e também teve, como o Skid falou, outplay mecânico na rota inferior, depois as lutas parecia que era um pouquinho melhor pra T1, um pouquinho melhor, até a hora que foi muito melhor. E sempre chegava o Zeus com muito espaço, eu achei, sabe? Foi. Ele ia até o final da duração do E dele o tempo todo, ele não era forçado a voltar em qualquer momento. A gente vê, por exemplo, nessa play agora, que ele não tinha ameaça de dano pra cima deles. Não conseguiam forçar o Yone a sair da play. E aí ele deitou e rolou no jogo. Acho que essa dupla de rota inferior da DRX ficou muito fraca. Não gostei a se vir com o Heimer. É. O Heimer também praticamente não conseguiu ser ativo no jogo, não conseguia fazer quase nada, não conseguiu ganhar a rota. A Sivir até chegou em 3 itens, mas num ponto que a T1 não tomava mais dano dela praticamente. Então não conseguiu contribuir muito com o jogo, eles precisam de um pouquinho mais de ação, eles precisam ter presença no jogo. Rapidinho, só Skit falando do Heimer ainda, na outra série da DRX, eles escolheram o Heimer, se não me engano, nos dois primeiros jogos e perderam, né? E na série contra a EDG, no caso, foi. E eles falaram assim, não, escolhemos o Heimer, tentamos, não deu certo, trocamos. E aqui aconteceu de novo. Não sei. É, que eles pegaram contra a Renata, jogar longe, deixar uma lane tranquila, abrir espaço pra servir e farmar. E tava indo bem até o abate do Deft. Até ele morrer ali. E daí casou com o dragão ser roubado pelo Q do Varus, que deu 500 de dano. Então, foi. Conseguiu roubar muito fácil. E foi crescendo, crescendo, crescendo até um. E realmente quebrou o ritmo da DRX. Eles devem mudar alguma coisa. Como vocês falaram, talvez trazer algo que puxe um pouco mais de responsabilidade para essa rota inferior mesmo. A primeira coisa é a mudança de lado, né? Que a gente tem visto durante todos os playoffs. Quem perde, quando tem a chance de escolher, escolhe o lado azul, né? Tem um que teve a opção de escolha nesse primeiro jogo também. Escolheu o lado azul. E tem um banimento já muito, muito firme no lado vermelho, que é o banimento da Yumi. Então, de cara, acredito que a equipe da T1 vai ter que banir essa campeã. Eles que tiveram a liberdade de banir a Kali, Seju e Ashe na primeira rotação. Então, um desses três eles vão ter que dropar.
E aí, se dropa Ashe, pode vir Ashe Heimer, que já é uma dupla mas mais forte do que tem outra coisa Heimer. Também. A TRX baniu o Caitlyn do lado vermelho. Eles não banem do lado azul, porque eles podem dar force pick Caitlyn. Eles dão force pick Caitlyn tranquilamente. O ponto é até onde que a T1 tem as respostas. Porque eu não acho ruim jogar de Varus contra Caitlyn, por exemplo. E na rota do meio eles tiveram resposta do Sylas com Azir. Uma das coisas que a gente tava falando no começo da transmissão e que não é tão legal é a questão do Lucianami, né? Porque eles têm esse ban fixo já. Sim. A TRX vai trabalhar com esse ban pro resto da série, na minha opinião. É, deve ficar mesmo. Vamos ver, talvez, do lado azul, se eles realmente escolherem. Daqui a pouco a gente fica sabendo, pessoal. Mas dessa primeira partida, o nosso destaque dela poderia ir pra qualquer um dos cinco. Tranquilo. A gente jogou uma moeda pra cima, brincadeira. A gente discutiu bastante, vê que quem abriu mais espaço, quem fez um pouquinho a mais. E no fim das contas, foi pro monstro da top lane com esse Oni. Foi o Zeus, o nosso destaque da partida de número 1 da grande final. Principalmente pelo espaço que ele conseguiu criar, GSTV. Eu acho que ele tava sendo um Oni muito livre, um Oni que tava causando bastante dano, que tava participando bastante da partida, e eu acredito que ele também foi um dos principais responsáveis junto com o Faker, de ganhar as grandes lutas quando elas se encontraram de fato, né? É aquela luta do Arauto, né, que já foi a primeira grande, ele teve uma presença muito importante, conseguiu chegar causando muito dano, pode não ter tido tantos abates assim, mas esse Oni, ele, competitivamente falando, eu acredito que ele aparece porque ele não é um assassino, ele é um campeão pra causar controle, pra permanecer na luta, permanecer causando dano, e isso torna ele um campeão muito resistente, muito chato de ser eliminado. E deu um shutdown na Trox, né? Exatamente, que é um o que eu ia falar, esse kit é um ponto que prova pra série que eles não têm medo de Trox. Tranquilo. A menos que venha bando Yone. A menos que venha bando Yone, né? Aí que aí tem que mudar o jogo. Aí que a dança realmente continua, rapaziada. O DRX foi pro lado azul. E agora é uma hora de mudar, é uma hora de se adaptar. Mas isso a gente vai ficar sabendo depois do intervalo. A gente volta já já com o jogo de número 2.